Essa apresentação que tivemos aqui agora, ó, estamos encerrando as apresentações e essa integração aqui no CTG Querência Goiana, num evento muito especial, esse Porco Pizza, organizado pelo Sucesso no Campo e também com a participação hoje aqui do Momento Gaúcho, para mostrar essa gauchada e a integração de gaúchos e goianos num evento, pessoal, olha, em prol do Núcleo Regional do Combate ao Câncer aqui de Jataí. Por isso que eu convido aqui o cinegrafista para conversar com algumas pessoas. Primeiramente, ó, a Fabélia, que é a grande organizadora. Tudo bem, Fabélia? Tudo bem, Leandro.
ver sucesso, né, Fabiana? Graças a Deus, sucesso total. Mas é bom lembrar que a ideia é nossa, mas para trabalhar, a gente agradece você, o Pagotto, os meninos que estavam envolvidos, tio Juca, desde ontem, trabalhando. Hoje aqui a gente chega no salão, precisa de ajuda, é o Marcos, o Carlos, o Beto, o Ayrton, a gente arrebanha esse pessoal e todo mundo pronto. Ninguém mede esforços, né, para fazer essa ajuda, ninguém. Né? Ninguém. E a pessoa que comprou um ingresso é um grande parceiro. Claro, os, né, nossos patrocinadores. A casa lotada, mas lotada mesmo. Lotada, né? Gostosa, daquele jeito que a gente tem que correr, pegar mais uma cadeira. Isso. E é tipo, puxa o banco e senta e vem cá pra roda. Não, e esperamos que seja sempre assim, né? Com muita fartura, né? Com o porco, tá uma delícia, né? Não, pessoal aqui, ó, todo mundo dizendo que tava muito gostoso e a promessa pro ano que vem, aumentar o número de ingressos. Acho que aprendi já a fazer esse porco aí, né? Eu tô desconfiada que nós já conseguimos fazer. Mas que maravilha, Fabiola. Eu preciso conversar com mais pessoas aqui, que todo mundo faz parte do sucesso desse evento, ó. Aqui, ó, pessoal, ó, o nosso patrão, grande parceiro, seu Osvino, mais uma vez, ó, você cedendo o CTG pro sucesso no campo, fazer esse evento aí, que é muito importante para a comunidade, né? É verdade, é um sucesso no campo, é um sucesso essa integração que a gente tá fazendo entre ser porco pizza, todo o povo participando. Pessoal do Rio Verde participando com a gente aqui, é uma beleza, uma maravilha. A gente fica muito feliz com isso mesmo. Mas que bom, ó. E o patrão, claro, né, faz o seu trabalho, mas já tá colocando os filhos para trabalhar também aqui, né, sabe? Que a filha já tá coordenando o grupo de danças, né? Muito bonito. Então eu vou até conversar com ela aqui um pouquinho. Patrão, muito obrigado. Aline, meus parabéns, Aline, pela apresentação do grupo de vocês. Obrigado. O que que você achou assim, ó? O grupo tá cada vez mais bonito. Eu, que conheço essa gurizada aí, assim, ó, eu vejo que vocês estão muito empenhados, estão fazendo um trabalho correto, o professor Capi tá fazendo, dando o seu recado, né? E a criançada, claro, né, tá fazendo, tá mostrando na sala isso, né? Isso, verdade. É? A gente tá ensaiando bastante e o sucesso a gente vê no palco, né? Uhum. O resultado de todo o esforço deles. E a gente tá aí pra motivar, pra incentivar eles, pra cada vez mais tá melhorando, né? E eles vieram, claro, a brilhantar o evento, esse Porco Pizza, né, que é pra comunidade, que é pro Núcleo Regional do Combate ao Câncer, né? Então isso mostra pras crianças que, além do ensaio, eles têm que vir fazer bonitas apresentações e, claro, fazer o cunho social também, né? Com certeza. Ah. Com certeza. Isso aí, acho que é brilhando cada vez mais a festa, né? Ó, então que continue assim, tá bom? Parabéns mais uma vez para toda a sua equipe de trabalho, tá bom? Pessoal, olha, mais gente aqui. Agora o seguinte, ó. Aqui o pessoal que está representando, olha só, o Núcleo Regional do Combate ao Câncer. Meu bom dia para você. Bom dia. Ah, meu bom dia para você também. Bom dia. Olha aqui, ó, a Patrícia e o Lindenberg, que estão fazendo. Gostaram do evento? Vocês acharam assim que a população, a comunidade, deu seu recado, veio participar mesmo? Com certeza. Isso é muito bom, a gente participar, a gente viu que a população participa bem, porque é uma luta contínua, né? Essa luta contra o câncer é contínua. Então, a gente viu que o pessoal participa bem. E essas pequenas ações, assim, como o Sucesso do Campo está fazendo, assim, de promover um evento para ajudar na arrecadação, tem ajudado o Núcleo? Com certeza, porque, assim, é uma honra até a gente poder participar, né, dessa luta, contribuir de uma pequena forma, mas se todos nós uníssemos, todos nós trabalhássemos em conjuntos, com certeza o mundo seria melhor. Que bom, né? Parece que a Fabiola tem um... O que é isso, Fabiola, aqui, ó, tá trazendo pra nós aqui? Hã? Isso aqui foi a lembrancinha. Que pro almoço do Porco Pizza, um porco nas mesas. E esse porco ainda é um cofre, com um recadinho. Isso aqui é uma... É ideia do Núcleo, que tá sempre criando, inventando pra deixar o evento mais bonito. Você leva o porquinho pra casa, enche a barriguinha dele de moeda e vai lá e doa pro Núcleo. É mais uma doação. Mas olha só que bom, viu, gente? Ó, que baita ideia, ó. Parabéns, então, assim, ó, as pessoas inovando, né, com o trabalho, criando ideias que vão ajudar, né? As pessoas precisam, né? Mas sempre tem alguém para ajudar, né? Já que a gente não pode, assim, somente querer cobrar do poder público, a gente tem que fazer a nossa parte também, não é isso? É verdade. E assim, se cada um contribuir, isso é muito viável para quem precisa. Porque nem todo mundo tem condição de estar bancando isso aí sozinho, né?
Que beleza, ó, meus parabéns pelo trabalho de vocês, né? O sucesso no campo, eu sei que vai continuar fazendo esse trabalho. O Momento Gaúcho vai sempre ter uma satisfação muito grande de trazer, abrilhantar aqui, fazer as apresentações, tá bom? E que vocês continuem cada vez mais, ó, com força para continuar esse trabalho, tá bom? Tudo bem, então. Estamos aí para ajudar. É isso aí. Ó. Obrigada a vocês também por estar divulgando esse trabalho, né? Que na próxima mais pessoas estarão aqui. Mas que maravilha, né? Então, Fabelli, ó, meus parabéns, então, ao sucesso do campo está de parabéns aí, pessoal. Ó. E eu encerro o Momento Gaúcho aí, eu dizendo para vocês que semana que vem tem mais aí. É só vocês nos assistir aqui nesse horário, tá bom? Tchau!